Fogueira Santa na fé de Nervosão. Boa tarde, meu nome é Anderson. Eu fui muito bem recebido pela equipe de advogado do Profeta Nervosão. E o meu caso é em questão da filiação, né? Eu fui afiliado sem meu consentimento. E isso aí seria pelo menos o mínimo que eu possa recuperar daquilo que eu perdi durante anos na Igreja Universal. Pessoal, você que tem uma causa aí, alguma coisa, alguma injustiça que foi causada em seu favor, venha denunciar, tá? Não deixe isso passar, denuncie mesmo, corra atrás dos seus direitos. E eu agradeço a você aí, tá, profeta, pela essa gentileza de nos atender, tá? E eu creio que Deus está no controle e tudo vai dar certo. Deus abençoe a todos aí e não desista, vão atrás dos seus direitos.